No, I don't want to waste what's left. Dinossauros são animais incríveis, não é mesmo? Então por isso que eu hoje estou aqui para mostrar um novo mod de dinossauros. Então, eu sou o Like, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no meu canal de Mostrando Mods. Já vai deixando o like, se inscreve no canal, clica no sininho. Se você não se inscrever, o, o vídeo vai ficar preto, seu celular vai travar, seu computador vai travar, então faça isso agora. É sério, foi um, um estudo de machachutes que falou sobre isso, estudo em Harvard de machachutes falou sobre isso quem não deixa o like e não se inscreve o computador e o celular fica ruim então faça isso agora e me segue nas redes sociais no teu Facebook e Instagram bem dinossauro é um animal pré-histórico que muita gente gosta com vários filmes legais aí como Jurassic Park né tô lembrando Jurassic Park porque geralmente muito filme de dinossauro é bem ruim é, Terra Nova uma série legal de dinossauro também que já assistiu é muito bacana é legalzinho, mas Jurassic Park é a franquia mais conhecida. Bom, então hoje eu tô aqui no mod que praticamente adiciona dinossauros no Minecraft. Enfim, eu não vou ficar explicando como que faz os dinossauros, até porque eu já fiz diversas séries de dinossauros e eu utilizei já esse mod. Então, se você quiser aprender, entra lá, Arccraft, Ark Survival. Sei lá, qualquer série. Terra Nova também tem série no meu canal. E você vai aprender com certeza. Mas eu tô mostrando porque tem novos dinossauros que foram adicionados e foram remodelados. Então tem muita coisa pra mostrar nova. Então por isso eu tô aqui. Primeiro, olha só: existem essas duas máquinas só pra vocês entenderem bem. Eu não vou ficar explicando o tchatchat. Mas eu vou explicar o básico central. Pra gente fazer um fóssil é só a gente colocar aqui no Analyzer o biofóssil, aí vai analisar talvez vem um DNA, aí você pega o DNA do dinossauro, coloca na outra na máquina aqui, pum, e aí vai nascer o ovo, você pega o ovo e coloca no chão e com esse livro você consegue ver as informações do dinossauro. Simples assim, não tem dificuldade para você achar esses fósseis, é só minerando, ainda na caverna e tudo mais, só que tem chance de vir terra, tá vendo? viu terra aqui ó, agora viu um fóssil, veio um DNA, um plesiosauro, um dinossauro aquático, você coloca agora aqui E aí vai carregar e vai transformar em ovo, depois você só spawnar o dinossauro no seu mundo Aí depois tem como domesticar, tem como fazer muitas outras coisas, mas a ideia do vídeo não é essa A ideia é mostrar os dinossauros que foram adicionados Olha só, vou pegar aqui a primeira fileira, vamos pegar aqui Beleza, a primeira fileira contamos com um Proshracos que não faço a menor ideia, mas eu sei que eu não é um dinossauro animal pré-histórico. Uou! Ih! Tá tentando... É um... É um terror bird. É tipo um... São aves. É... Não é... Não é do tempo de dinossauro, mas são pré-históricas. Coisas que são adicionadas nesse mod também. Olha que louco! Ele tentando quebrar o Nautilus que eu coloquei ali. O ruim do Nautilus é que ele não quebra. Nem eu batendo no game mod ele quebra. Enfim. Tá, vamos ver esse aqui. Esse aqui é o mamutão, ó. Uou! O mamutão tá louco. O que, que tá acontecendo? Calma, mamute, fique tranquilo. Fique tranquilo. Colocar um outro Titanic, que é uma outra ave também, só que um pouquinho menor. Caraca, mas eles estão loucos pra bater naquele Nautilus ali, velho. Essas aves aqui eram aves extremamente perigosas. Esses animais que eu tô spawnando são animais do período glacial. Que foi o período que os humanos conviveram junto. Tipo assim, muita gente confunde e acha que o humano conviveu junto com o dinossauro. Mas não Dinossauros e humanos não se conviveram juntos. Mas esses animais aqui, sim. Então, imagina você, humano, tendo que correr de essas aves predadoras. Olha o tamanho dessa ave. Mano, você já parou de pensar que ela é muito maior do que eu? Olha aqui. Na vida real também era assim, filha. Ela tinha 2, 3 metros de altura. Ah, vamos ver o kaká. O Kaquá é tipo um cavalo zebra. De pré-histórico. É um bicho bem bonito. Ó. Oh. Muito bonito, gostei, gostei. Gostei do Qua O Elamastotério é o famoso rinoceronte. Então eu já vou deixar ele aqui. Olha, mano, é um rinoceronte pré-histórico. Na verdade, o Elamastotério, eu sempre falo isso. para quem não é inscrito no canal, é, vai ficar sabendo agora. É, eu sempre falo que o Elamastotério é tipo o conto do unicórnio. Foi daí que gerou o unicórnio. Olha que bicho incrível, mano. Olha ele movimentando a cabeça e tudo mais. O mod tem até a respiração. Muito bacana. Esse Megaloceros é uma atualização nova do mod, que é praticamente um alce pré-histórico. Olha que legal, ele tem uma, um corpo de camelo e, tipo assim, cara de alce. Então, tipo, ele é um, uma junção dos dois. Muito, mas muito bacana. Deixa eu tirar todos aqui. Eu gostei, mano. Gostei dos animais pré-históricos que foram adicionados. Ficaram bem legais mesmo. Vamos ver aqui essa outra sessão. Ó, já vi que vi um Nautilus aqui. Eu não vou spawnar um Nautilus, porque o Nautilus é um bicho chato e é esse bicho aqui que, que as aves estão tentando quebrar. Que não consegue. Isso é o um nautilus. É um bicho marinho. Ele tá dentro da, da casca dele aqui agora. Porque ele tá fora da água. Mas, no geral, ele fica dentro da aguinha dele. Enfim. Vamos colocar o colequante. Que é, teoricamente, um peixe pré-histórico. E é engraçado que esse peixe ainda existe. Tipo assim, eu, se você procurar no Google a imagem colequante, do jeito que se escreve, você vai encontrar esse peixe. Ele realmente é bem esquisito. O olho dele é brancão. Tá ligado? Olha só o olho delezinho. Só que é que tá meio azulzinho, mas é muito branco. E ele é um, be um peixe bem antigo. Tem um Alligator Gar, que também é um animal aquático aqui também. Bem pré-histórico. Esse aqui não existe, eu acho, hoje em dia. Eu acho que esse aqui morreu. Tem esse Sturgium, que é um peixe novo também. Olha como é que ele é bonito. Vamos colocar ele aqui dentro da água também. Mano, foi adicionado bastante peixe nessa nova atualização. de jogar ele dentro da água. Ficar dentro da aguinha aí. Beleza, agora não é mais peixe. É um Triceratops, que é um bicho. Todo mundo conhece Triceratops. Um bicho que todo mundo ama Que é esse bichão de chifrão Muito bonito Que era do Power Rangers Tinha um Power Ranger que era Triceratops Ativar É, eu lembro, mano Eu lembro do primeiro Power Rangers Animal, dinossauros e tudo mais Muito legal E agora o poderoso Velociraptor Eu sei que você vai pensar Nox, não é um Velociraptor É O Velociraptor, ele na verdade Ele sempre foi assim O mod Fossil Tachyolos Que é esse mod que a gente tá mostrando É um mod que gosta de trabalhar com a verdade o Velociraptor sempre foi um peruzinho pequenininho desse jeito. Ele era perigoso. Não, sim. Não subestime. Mas era um peru. O, vi, o bicho Velociraptor que a gente vê no filme Jurassic Park, na verdade é um Utahrapto. E ele é totalmente diferente. Porque os dinossauros pequenos tinham penas. E no filme do Jurassic Park ninguém tem pena. Então, tipo, é bem diferente. Vamos ver agora o Tiranossauro Rex. Tiranossauro Rex. Uou, wow, o dinossauro Rex tá muito legal, velho. Olha como é que ele tá. Antes, na antiga versão, ele tinha bastante penas. Agora eles tiraram as penas e colocaram mais ele com uma aparência mesmo de amedrontador. Que fica muito mais legal, vemos. Assim, quando o dinossauro tem pena, ele dá um ar de, sei lá, mano, de fraqueza. Eu gosto mais quando é assim mesmo. Enfim, vamos continuar aqui. Nossa, animal legal, hein, mano. Pteranodon. Ih, estão brigando? Não, não tô não. Pteranodon é legal, hein? É um famoso. Réptil voador, não é dinossauro. Ele não tá na classificação de dinossauro, porque dinossauros são aves. O Pteranodon ele é um réptil e ele é voador, é um réptil voador e é muito legal, mano. É um bicho muito bacana. Olha só como é que eles colocaram a textura, banquinho, muito bonitinho, fofinho. Legal, gostei, gostei. Comenta aqui embaixo qual tá sendo o animal mais legal que você viu até agora, hein? Porque eu quero saber. Vamos ver esse aqui. Esse aqui é o famoso monstro do Lagunés, o famoso plesiossauro. Olha ele fechando o olhinho, que bonitinho. Esse animal, se eu não me engano, ele vive fora da água tanto como vive dentro da água. Ele consegue sobreviver fora da água. Então, tipo, é um, é um animal bem legal. E dizem que existe até hoje, né? Foi o conto do monstro do Lago Ness, quem conhece, né? Então, tipo assim, ele é um, um animal muito bacana. Não como é que ele nada dentro do laguinho, velho. É, ele é muito bonitinho. Eu gosto muito do Pleiossauro. Agora, estamos brincando com os poderosos do Mares. O mosasauro. Mano, olha só, eu já botei ele aqui, ele já quebrou tudo, velho. O bichão, filho, representa muito. O mosasauro era, assim, era um dos maiores dinossauros da época. Era um dinossauro totalmente amedrontador, grande. Era topo da cadeia alimentar. Era zica do baile, resumindo, ele era zica do baile, todo mundo temia ele. Então, olha o tamanho dele comparado a um Plesiosauro. Ele é muito grande, mas muito grande mesmo. Outro dinossauro que ficava muito perto de lagos e tudo mais. É o Espinossauro Que é um dinossauro egípcio Ele gosta muito de água, olha só, ele já tá tendo água já. Ele gosta de nadar, e ele tem essas escamas Que parece, tipo assim Quando ele atacava, ele ficava com as escamas do lado de fora Que nem do tubarão, então tipo assim Ele vivia muito perto de lagos e tudo mais Lugares de pantanoso Vamos dizer assim, e ele é Um dinossauro egípcio, e ele é muito legal Assim, tem estudos dizendo que O Espinossauro e o Tiranossauro Rex Não viveram no mesmo lugar mas se forem botar numa luta, o Espinossauro ganha. Porque o Espinossauro é maior, gente. O Espinossauro é bem maior. Enfim, vamos para outro dinossauro. O Parasolophus. Que é o dinossauro o famoso, o dinossauro tupetudo. A famosa Lala, pra quem tá ligado. Lala foi um dinossauro da minha série, que todo mundo amou. E era um Parasolophus muito da linda. Olha como é que ele é linda. Olha o barulho que ela faz. Eu acho um dinossauro incrível. Teve um dinossauro que morreu aqui. Spawnou até com... é ossos e, e carnes. Alguma coisa aconteceu. Enfim, vamos continuar. Vamos para o Compsognatus Que é o menor dinossauro que tem aqui no mod. É um dinossauro carnívoro também. E ele tá É muito legalzinho. Ele, assim, é bastante perigoso até. Vou falar a verdade. Agora vamos para o anquilossauro. Que é um dinossauro. Sim, ele era bem difícil dos predadores conseguirem matar ele. Porque ele tem essa carcaça por cima dele. Que é tipo um casco. E ele tem essa mano essa cauda dele que é uma cauda parece uma imagina aquelas bolas de ferro que tem os gladiadores usavam é praticamente isso mano então imagina uma porrada desse bicho na cara de um dinossauro o dinossauro morre literalmente ele morre falece então o bicho era muito forte os, os predador mal assim tentava pegar ele por causa disso sem contar que em cima de sim o bicho ia atacar em cima ele era cheio de, de camuflagem era tipo um tancão de guerra mesmo então tipo assim os dinossauros eles não tentavam. Mano, o bicho tá até agora tentando matar o Nautilus ali. Eu acho que ele já não percebeu que ele não vai conseguir, né? Enfim, vamos continuar. Vocês perceberam que tem muito dinossauro novo. Tem bastante dinossauro novo. Vamos pro O Paxilofossauro. Paxilofossauro é aquele dinossauro de cabeçona. Que a cabeça dele era um osso. Que ele conseguia quebrar coisas, quebrar madeira com a cabeça dele. Ele vinha pá, com a cabeça dele batia. Quebrava ferro. Era um bagulho muito resistente mesmo. Olha só, mano, a cabeça dele. <laughs> ele devia ser meio tontinho, meio lesado da cabeça, né? Imagina bater a cabeça todo dia, né? Porque eles brigavam batendo a cabeça um com o outro. Ele ficava batendo a cabeça pra, pra molar o negócio. Então, tipo assim, ele era meio louco da cabeça. Vamos ver esse outro aqui. Que é, esse aqui é o deinonichus, Que é da mesma família do Velociraptor. Ele é um pouquinho maior, como vocês podem ver. Mas ele é bem parecido com o Velociraptor. Parece um peruzão gigante. Um dinossauro carnívoro. Olha como é que ele sobe. Como é que ele escala? Ele é um bicho muito perigoso. É uma ave de rapina, por isso que é raptor. Vocês sabiam disso? Raptor de rapina. Eles eram rápidos. Enfim, esse aqui é o dinossauro Galimimos. Que é o dinossauro que morre para todo mundo, né? É o dinossauro que mais morre nos filmes. Assim, porque ele é sempre a presa mais fácil. Eu, assim, eu gosto de comparar ele com um antílope hoje em dia. Ele seria tipo um antílope. Uma presa fácil, sabe? Só consegue correr. É isso. O Galimimos é isso. Só corre. Não tem chifre, não defende. O outro tem até chifre, mas não consegue se defender direito. Ele só corre. Ó, o estegossauro, um animal legal, mano, também consegue se defender bem, porque tem esses rabos espinhosos e tem esses espinhos nas costas. O espinossauro aqui tá bem bonito. Ó, ele só tem essa cor? Não, tem essa cor mais escura também, provavelmente o macho e a fêmea. Geralmente eu posso até chutar. A fêmea é a mais bonita, geralmente no reino animal, e o macho é o mais feio. Então, tipo assim, a fêmea deve ser essa laranjinha aqui, essa amarelinha. Enfim, tem o Dilofossauro que é esse bicho lindo, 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 lindo. Que é o bicho que, famoso, taca... veneno. Eu não sei se ele faz isso não, mas ele faz aqui, se eu dar tapa nele, é porque eu tô no, no, no game mod, é porque... Uou, ele deu um ataque ali, filho. Tá atacando o bicho ali, tá atacando o um cavalinho. Ele não gosta do cavalo, não. Mas ele abre a, a jugular dele e fica muito legal. Enfim, tem o Brachiosauro que é o maior dinossauro aqui do mod. Olha que legal, mano. Dinossauro pescoçudo e tudo mais. Muito grande, pesado. Olha o pescoção dele. Que lindo como é que ele é. Muito, mas muito lindo. Eu não consigo dar zoom, ele fica invisível. Ele fica invisível quando eu dou zoom. Estranhão. Enfim, né? Não vou entender. Cara, tem muito dinossauro bacana, gente. Tem muito dinossauro bacana nesse modpack aqui. Muito mesmo. Vamos ver outros aqui. Vamos ver outra fileira de dinossauros. Vamos botar aqui. Eu falo de dinossauro de maneira geral, mas tem animais pré-históricos. Como esses aqui... O Pteranodon é dinossauro. Então, é dinossauro de maneira geral. Os animais aquáticos não são dinossauros. Então, tipo assim, no geral, eu falo dinossauros. Ó, esse aqui é lindo, velho. É o Alossauro. O outro dinossauro carnívoro bem grande. É, viviam em bandos, assim, bandos de dois ou três. E eram bem legais, assim mesmo. Porque, tipo assim, os dinossauros carnívoros tipo o Tiranossauro Rex, o, os penossauros viviam mais isolados, eles vivem mais sozinhos. Já esse Alossauro, ele vive um pouquinho mais em grupo. O Alossauro, o Carnotaurus, ele vive em grupo de dois ou três. Tanto que eles são um pouquinho menores, então isso compensa eles viverem em grupo. Enfim, tem o Alligator Gar, né, que é o, o Sarcosuchus, que é o grande crocodilo. No caso, é o crocodilo de hoje em dia. Não muda muito. Muda o tamanho só, porque o bicho era bem maior. Olha que fofinho. Ele dormindinho. Olha. Ele dorme de dia, galera. Mano, muito bonito o Sarcosuchus. Tem o ceratossauro, que é um outro dinossauro carnívoro também. Só que ele é diferente, por exemplo. O ceratossauro ele tem um chifre. Não é chifrinho, né, mano? É um narizinho em cima da cabeça aqui, ó. Tá vendo? Tipo um narizinho de triângulo em cima da cabeça. Enquanto o carnotauro tem chifre. Então é a diferença dele, do ceratossauro pro carnotauro, é essa a diferença. Você tem que contar também os tamanhos também, de onde eles viveram. Enfim, tem o Dryossaurus, que é esse bicho aqui. Teoricamente não tem muito o que falar dele. É um bicho simples e tudo mais. Tem o tyrannosaurus que é o famoso. Dinossauro Fat sabe por quê? Porque ele tem as mãos dele de tesoura. Ou pode ser também considerado dinossauro wolverine. Pode ser também, dinossauro wolverine! Mas como é que ele é, mano. Ele é um dinossauro herbívoro, mas ele conseguia se proteger bem com as unhas dele, que eram bem grandes. Tem o Enotus, que é um animal aquático, que parece é uma tartaruga. E tem esse bicho aqui que é o Itiosaurus que parecia um golfinho. Que também é um animal aquático, tá tomando dano, mas ele é... Vai morrer também, o outro. Coitadinho! Ele não morreu. Na verdade, era o Itossauro que tava atacando o um outro bicho. Só o golfinho do mal. Ele não morre fora d'água, não. Esse golfinho aqui é resistente, hein? Esse golfinho aqui é bem resistente, hein? Mano, muito legal. Olha quantos animais tem aqui já, velho. E o pássaro tá lindo, batendo no... No Nautilus. Eu acho que ele não descobriu ainda que não vai quebrar. Você não vai quebrar isso aí, velho. Esse bagulho é indestrutível. Tá, agora tem uns animais novos que foram adicionados. A Mega Neuro, que era teoricamente uma libélula gigante... Eu não sei porquê, eu acho que ela era maior que isso aqui, mas eu não sei se o mod... Ela cresce, mas não. Eu acredito que eles não colocaram tão grande, mas... A Mega Neuro chegava do tamanho de um corpo humano, se eu não estou enganado. Então eu não sei porquê que eles não fizeram aqui no mod. Tem o Megaloraptus, que é, é tipo um... É tipo um... Teoricamente um escorpião do mar. Uma lagosta, um escorpião. Só que do mar. Ele é bem esquisitão mesmo, esse é o maior tamanho dele. É o tamanho máximo que ele fica. Tem o Conforciumnus, que é esse passarinho... Meu Deus... Mano, o que, que aconteceu? Esse é o famoso reino animal. Os bichos atacaram ele como um tudo. Vamos colocar outro aqui. Mano, a libélula. Caraca, os, os Megaloraptos e a Mega Neura atacam os passarinhos. Que loucura. Será, será que é esse mesmo? Vamos ver. Mano, é, os, é a Mega Neuro que ataca ou são aqueles. Deixa eu ver agora. Mano, a Mega também ataca, velho. Que loucura, mano! Que doideira! Mano, vai entender, né? Tem um Dodô, que é o famoso passarinho da era do gelo. Mano, infelizmente esse animal foi extinto. Eu ia gostar muito de ter um Dodô. Ele é tipo uma galinha, tá ligado? Ele é tipo assim, ele é muito legal, mano. É muito legal mesmo. Olha. É tipo um pato com galinha, sei lá, é uma junção dos dois. Vamos ver esse aqui, é outro pássaro, outro Terror Bird. Vamos ver esse quem Também é outro terrorbird. Tem muito terrorbirds, só que eles são diferentes as cores e as espécies. São diferentes. E tem mais um terrorbird aqui, mano. Olha quantos diferente velho. Gostei, hein, mano. Bastante. Essas aves eram bem perigosas, bem sorrateiras. Tem uns outros animais aqui que eu coloquei. Esse aqui não são animais, mas esses dois são. Esse aqui é a megalania e a, o megalodon. São os dois que eu deixei por último. Que são os dois... É, as duas novidades no mod. As mais novidades no mod são eles. O Megalodon é esse bicho aqui, né? O famoso tubarão dos mares. Dizem que hoje em dia ainda existe. Você pode encontrar o Megalodon, quem sabe? Tem um filme novo aí do Megalodon. Não é novo, né? Já tem uns tempo, uns seis meses aí, mais ou menos. Mas é novo, considerado mais ou menos novo. E é um filme muito legal, velho. Se você não assistiu, assiste. O Megalodon, pra quem não sabe, é um tubarão bem grandão. Só que imagina um tubarão, ele é seis vezes um tubarão branco, que é o maior tubarão que tem. Ele comia tubarão branco e baleias. Então você imagina o tamanho dele. Aqui no mod, eles não colocaram tão grande. Não sei porque, se foi, sei lá, achando que é dar lag, alguma coisa do tipo Mas o tubarão megalodon, ele era bem maior do que isso aqui, pode ter certeza disso E adicionaram também esse lagarto, que é o megalania Que é um lagarto novo também, muito legal Que eles colocaram, ó, dois lagartão, bonito Mano, eu gostei bastante desses lagartos, para falar a verdade Eu tô ligado que eles conseguem ficar em pé e conseguem lutar entre si só que eu não sei porque eles não estão fazendo isso agora, mas eles conseguem fazer isso e é muito legal. Além disso, o mod adiciona dimensões também, dimensões do Egito. Egípcio. egípcio não é como é que fala? Egito, sei lá, algo assim, tipo. E adiciona os Anubis. Então, deixa eu colocar aqui no easy. Os Anubis são esses bichos, cachorro e tudo mais que você consegue ir na dimensão do Egito. Na verdade não é dimensão do Egito, é uma dimensão do Anubis que tem no mod, mas o Anubis é um deus do Egito, só para vocês entenderem. E aí você vai enfrentar esse bicho Aqui lá nessa dimensão. Você consegue equipamentos, armas, armaduras, capacetes, entre outras coisas. Esse aqui é o boss que você vai encontrar, que é o Anu, né? Você consegue matar ele. Olha, já tá até rindinho. A cara dele toda deformada. Mano, eu gosto muito da Anubis. É um negócio muito legal da mitologia egípcia. Enfim, gente. Esse aqui foi o mod de dinossauros. Comenta aqui embaixo qual foi o dinossauro que você mais gostou. O dinossauro ele cresce, ele vive, ele morre. Isso é muito legal. Porque tem. Mano, às vezes um dinossauro pequenininho. Tipo um t-rex. Você imaginou que o um t-rex gigantão? Ele já foi pequeno. Exatamente. Então você não pode jogar o livro pela capa. Gente, o vídeo vai ficando por aqui. Espero que vocês gostado. Vou indo nessa. Beijo no falei. Tchau. E. fui!